Rebote de ataque do Bertans, lá embaixo, Red Bullock, solta o passe. Aí o Bertans, ele é gatilho, hein? Ele é gatilho! E treta. Bola de três e o Bertans é todo esquentadinho. O Bertans é todo esquentadinho. Tripunque Bumba! Como diriam os letões na bola de três dele. Olha lá. Nossa. A arbitragem tá no instant replay agora pra analisar, hein, Luiz? Cara, que lance foi esse, hein? Nossa, perigoso machucar o braço numa dessa, né? Cotovelo. E o pé esquerdo ali do Lee, no peito do Bertans? É, ela. Olha lá. Olha. Ó. O Bertans tá ali. Eu vou te falar. Meteu um. O Damian ali também meteu um girai ali. Ele fez uma cena total. Que fez? Capoeira, Luiz. É. Descendo o pé no peito.